Ei, você, tudo bem? Essa aqui é uma nova forma aí que eu encontrei de interagir com vocês. Esses cortes que vocês estão assistindo agora são de lives que acontecem durante a semana. Então, assista esse corte aí e veja quanta informação bacana que a gente troca aí durante as lives. As lives acontecem nas terças e nas quintas, às 21 horas em ponto. E eu gostaria que você considerasse em se inscrever nesse canal para não perder nenhum desses conteúdos e também vir interagir com a gente. Então, bora lá? Ah, e também não se esqueçam, se você gosta de mecânica e quer aprender um pouco mais sobre esse maravilhoso mundo aí de duas rodas, o link do meu curso está aí na descrição desse vídeo. É só você clicar, fazer sua inscrição e vir fazer parte da nossa turma. Bora pro vídeo? O canal Caminho de Deus. Boa noite, professor. Mandei fazer o motor da minha Factor YBR. A moto está com um barulho horrível. O rapaz disse que era a biela. Trocou, está do mesmo jeito. O que pode ser? É o motor. O motor é 2014. Gastei muito. Ô meu amigo, é o seguinte. Você trocou aí biela, trocou parte de cima, né? Pelo que eu entendi, deve ter trocado aqui de cilindro, né? Se tem barulho ainda nesse motor, cara, dá uma olhada se não é o balanceiro, né? Às vezes o balanceiro dá barulho na motocicleta, né? E na hora que o mecânico aí montou, ele não se atentou, né, para dar uma olhada aí nos rolamentos do balanceiro, na engrenagem do balanceiro, e às vezes é só ele que está fazendo barulho aí e está fazendo ele passar raiva aí na hora da montagem, tá? Dá uma olhada aí, às vezes é só o balanceiro que está com problema, tá bom? Um salve, espero que você consiga resolver aí o problema da motoca, tá?